Uma vez, em um dia de Ekadashi, o pai de Krishna, Nanda Maharaj, resolveu fazer um jejum como era de costume. Ele fez todos os ritos e passou a noite toda acordado. Na manhã seguinte, ele foi se banhar no rio Yamuna, em um horário que não era apropriado para aquele Ekadashi específico. Quando ele entrou mais fundo na água, apareceram seres celestiais que eram servos de Varuna Deva, o semideus que cuida das águas, e o capturaram, como se fosse uma pessoa comum. Eles não tinham ideia que ele era o pai de Krishna, muito menos que Krishna estivesse por ali. Seus amigos, ao verem ele sendo puxado para o fundo, gritaram com muita força para Krishna e Balarama. Embora Krishna e Balarama fossem apenas crianças, seus atos eram tão maravilhosos que qualquer sinal de perigo era eles em que todos se refugiavam. Imediatamente, entendeu tudo o que tinha acontecido e entrou no Yamuna e começou a ir para a parte mais funda dele. Eles visualizaram um belo palácio e sabia que pertencia a Varuna. O rei do mar, ao ver Krishna Balarama, os recebeu com grande respeito e disse: "Sinto muito. Por favor, perdoe a mim e os meus servos. Meu querido Senhor Krishna, Govinda, aqui está seu pai. Por favor, aceite-o de volta." Krishna deu um belo sorriso e sabia que os servos de Varuna fizeram isso sem intenção de ofendê-lo. Então, eles voltaram e todos os habitantes de Vrindavana os encontraram na margem do rio e pensaram que Nanda estava apenas se afogando. Eles ficaram tão felizes com esse salvamento que começaram a adorar Krishna com as mais belas orações.